aí galera, aqui quem fala é o Expertindom. Galera, hoje eu vou trazer um vídeo das minhas manobras com o meu fidget spinner. Eu ganhei meu primeiro hoje, é de ouro. A cor dele de ouro, dourado. Então eu vou mostrar as manobras que eu vou fazer. A primeira manobra é essa. A segunda manobra é jogar de uma mão para outra. Não consigo muito. Não. Calma aí. Ai. Eu acho que eu... De olho em você. Deixa eu gerar. Vai. Consegui, galera. Ai, ele cai no chão toda hora. Vou ajeitar aqui. Calma aí, galera. Vou ajeitar aqui e já volto. Então, galera, voltei aqui. O outro truque que eu consigo fazer é um joelho. Eu pego, coloco aqui e giro. E o último truque é um na testa. Mas, ó, você coloca aqui. Tem aqui o do nariz também. Ó, calma aí. Corre. Corre. Ah, eu não já tinha conseguido. Então, esse daqui é meu primeiro fidget spinner. Se vocês quiserem mais vídeos com ele, é só vocês falarem. Ele tem até uma meia lua aqui, ó. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Esse daqui é o vídeo do fidget spinner. Eu giro 1 minuto e 50. Eu acho que esse daqui gira 1 minuto e 50. Então, galera, se vocês tenham gostado de... Ó, o fidget spinner que vai acabar o vídeo. E aí, galera, se vocês tenham gostado de... Tchau! Opa!